seus dotes. Mostrou o trabalho da Amazonas também. Depois de um dia de trabalho, quando o Carlinho te leva lá pro Aras, lá pra escola de arte equestre, o que que você gosta de fazer, Kedu? Você trabalhou, você já dormiu, descansou. De manhã, quando você senta na cama, o que que você faz? Levanta, espreguiça, é isso? Uma boa espreguiçada, Kedu. E mostrando pro público que a Amazônia tá no chão. De casa, bom dia, boa noite. Algumas pessoas me pediram para fazer sobre diferentes tipos de célula que a gente tem nas diferentes modalidades. Eu não vou ter todas as células para mostrar para vocês, mas a gente tem algumas que já vão, que são as mais comuns, né? As mais utilizadas, principalmente aqui no Brasil também, tá? Então, aqui é o quartinho de célula, de embocadura, de rédea, onde ficam as coisas de todos os cavalos. Eu vou mostrar só a parte de célula, não a parte de manta. Então a gente vai ver alguns tipos de célula que tem aí, os tipos de modalidade que você pode estar usando e a diferença entre elas. Então vamos lá. Então aqui a gente separou algumas células, né? Existem mais, só que a gente separou as que a gente tem aqui no Aras. Essa aqui no caso a gente usa para laço, para animal que trabalha com a parte de laço. Essa aqui é para tambor. Mas a gente tem essa também, que chama neoprene. É só um tipo diferente, ela é um pouco mais leve, né? O tipo de material que é usado, que ela é um pouco mais leve. Essa aqui é uma seletinha que pode ser pra... Depois eu vou especificar o que cada uma é pra cada tipo de modalidade, tá? Essa é uma seletinha. Essa aqui também é só o modelo que muda um pouco. Essa aqui é uma célula de criança, mas é pra tambor também. E essa aqui é uma australiana, que ela serve pra passeio, é uma célula australiana. Bom, então essa célula aqui de laço, ela é um pouco mais reforçada e um pouco mais pesada, né? Como no laço a gente tem muito tranco, o animal puxa, a gente precisa ter uma boa estabilidade, então ela acaba tendo essa finalidade de ser um pouco mais forte. Pode perceber também que aqui, ó, o strip onde a gente põe o pé é um pouco maior também, a gente precisa ter esse apoio legal, entendeu? Pra cair do cavalo, pra aguentar todos esses trancos que tem por causa da modalidade laço. E ela é bem pesada. Essa aqui então é a célula de tambor, para trabalhar tambor. Ela é um pouco mais alta aqui na parte de trás. E aqui também ela dá aquela estabilidade de você sentar na célula e tá encaixado nela, né? No caso essa aqui, algumas vêm com esse encaixe de pé, que na verdade serve para quando o aluno tá começando. Muitos alunos eles têm a mania de pegar e deixar o pé para dentro todo do estribo. Né? Todo encaixado no estribo. Na verdade não, você tem a ponta do pé, o peito do pé que fica encaixado. Então isso impede, faz com que o aluno não fique com o pé. Então, qual que é a segurança que a gente tem, né? Para o aluno que está começando e ainda não tem essa mania de ficar com o pé correto. A gente evita que às vezes ocorra um acidente, porque às vezes ele pode prender o pé, ficando com o pé todo dentro do estribo, e aí o animal pode disparar e ele pode prender o pé e não vai ser bom, né? Então isso vai ajudar, mas nós temos a célula que não tem. No caso essa, ela é muito levinha, ela deve pesar uns 7 quilos. Ela já não tem aquele encaixe de pé, então para quem já sabe como ficar com o pé, não precisa daquela célula. E também, você encaixa bem, seu joelho fica bem posto aqui, então você tem uma segurança de estar na célula. Até para você poder também fazer esporte, porque você vira muito, então você precisa desse encaixe. Essa é bem levinha. É boa para quando você vai fazer uma competição, ela é um pouco mais leve, então ela ajuda, não pesa muito. Essa aqui é a seletinha. A gente usa muito aqui no Aras, às vezes, para fazer apresentação, então ela é boa, sim, para salto, hipismo,
é pra parte de equitação, né? E dressagem. Essa, ela é mais assim. Não serve pra você fazer um tambor e nem fazer laço. Ela realmente pode ser usada pra algumas modalidades, menos pra esporte muito bruto mesmo. E ela é bem levinha também. Essa aqui é a mesma coisa. Ela só tem a diferença que faz, mesmo que ela é mais quadradinha. Essa aqui é uma sela de tambor também, mas é de criança. Tá vendo que ela é bem menor. Muitas vezes a gente usa pra colocar nos potros. Quando a gente tá começando a domar eles lá por volta dos 3 anos, a gente não quer pesar muito, então a gente acaba usando ela só pra ficar em cima dele enquanto a gente roda na guia. Então essa aqui é a sela de passeio australiano. Ela é um pouco mais larga, que é pra dar um pouco mais de confortabilidade, né, pra pessoa que tá em cima. Então aqui o assento, ele é mais largo, mais aconchegante, até tem uma espuminha. Aqui protege também dos joelhos, até pra não ficar suando e pegando no animal já que é pro passeio. E ela é bem pesadinha também, mas ela é muito confortável. Essa aqui é uma sela de tambor também, tá? A diferença é que hoje a gente pode até customizar, né, as selas. Então essa aqui a moça, a dona dela, ela colocou essa estampa de oncinha. E lembrando também, a sela de tambor, ela vem com o pito, que serve pra você, às vezes, na volta do pano do tambor, você se segurar. Como o tranco é muito forte, tem menina que costuma segurar, tá? Eu não gosto, mas tem menina que segura. Às vezes serve pra você amarrar a corda também, né? Se for pra passear, não é uma sela proibida pra passeio, não. Então tem as customizadas. Bom, essa aqui é uma seleta portuguesa, né, Helva, de 1987. Ela só é fabricada sob encomenda, então é muito difícil você encontrar. Eu usei ela uma vez numa apresentação de serrana que eu fiz. Ela é muito confortável e ela realmente é mais assim, pra apresentação de cavalos adestrados, né? A gente já não usa pra salto ou alguma outra modalidade. Mas ela é bem rara e muito confortável. Então essa parte aqui, tanto pra enfeite, quanto você pode carregar, alguém pode ir na garupa, e aí é como se fosse uma mantinha, né? É uma mantinha, aí ela não faz suar e ficar pegando. Bom, é isso, eu espero que eu tenha ajudado, tirado a dúvida de muitas pessoas. Se vocês tiverem mais dúvida, pode deixar aqui abaixo. Curte, compartilhe, se inscreva lá no canal, pra vocês ficarem mais a par de mais coisas que também por vir. Obrigada pra vocês e até semana que vem. Então eu queria agradecer o carinho de todos vocês que estão assistindo, estão acompanhando sempre o canal Cavalo Tubano. Mandar um abraço para Gabriela Morim, para Nanda Souza, para o Adriel e para o Felipe. Mas meu abraço, meu carinho fica para todo mundo. E eu espero vocês só no próximo vídeo. Distribuído, né? Ele é bem grande. Vai de novo. Capivão. Um cavalo preto.